Nota Games de volta e galera, dessa vez um vídeo informativo aí para vocês. Primeiro de tudo é a data do PES 2019 Mobile, como vocês estão vendo aí na tela, 13 de dezembro, confirmadíssimo aí pela Konami, o PES 2019 Mobile chega no celular. Todas as informações, as mudanças que terão, eu já trouxe num vídeo e ele vai estar aqui na descrição, vai aparecer no card aqui e também no final do vídeo, beleza? Então é só vocês clicarem que vocês vão estar vendo todas essas informações. E, como de praxe, eu irei trazer o PES 2019 Mobile, vou trazer bastante série aqui no canal, inclusive vou fazer live, bastante live stream do PES 2019 Mobile. E como eu já estou falando de live stream, tem um outro aviso aí para dar para vocês. Tô começando agora a fazer lives diretamente lá na StreamCraft. Então, manos, eu vou deixar o link aqui na descrição para vocês baixarem, mas não se esqueçam. Tem lá uma opção para vocês colocarem o convite, que é o ID do meu canal, onde vocês vão estar ganhando moedas por colocarem este ID lá. Então, vocês fazendo isso, vocês me ajudam e também ajuda vocês a ganharem moedas no próprio StreamCraft, beleza? Então, vai estar aparecendo aqui na tela aqui a opção onde vocês têm que clicar, que basicamente depois que vocês baixarem o aplicativo, mas tem que ser pelo celular para fazer esse adicionar esse convite, pelo celular. Tanto iPhone como qualquer outro Android, pode ser o iOS ou no sistema da Play Store, né? Então, vai estar o link na descrição, tanto do iOS quanto da Play Store. Então, vocês baixam no aplicativo, segue o canal e depois entra lá, tem uma opção lá embaixo, é eu, depois entra em convites e aí vocês digitam o ID que vai aparecendo aqui na tela e também vai estar aqui na descrição. Então é só vocês copiar lá, colocar aquele IDzinho ali, tranquilo, e vocês já vão estar aí com o StreamCraft instalado e também vinculado aí ao ID de convite que eu enviei e mostrei aqui pra vocês, beleza? Depois segue o canal, que também o link vai estar aqui na descrição, porque sempre que, eu fizer uma live e tiver ao vivo, vocês vão estar recebendo uma notificação. Beleza, galera? Espero vocês lá, espero muito que vocês curtam a StreamCraft, vai ter bastante coisa maneira lá. Não vou trazer só PES e FIFA, mas vou trazer jogos diferentes também, como PUBG, Free Fire, Fortnite, LOL, de repente, CSGO. Então, dependendo do jogo que vocês quiserem, o jogo que eu tiver afim também, eu vou fazer e vocês vão receber a notificação e a gente vai estar sempre lá jogando o jogo. Beleza? Então, se inscreve no canal, deixa aquele like, não se esquece, PES 2019 Mobile vai ter bastante, tanto aqui no YouTube quanto lá no StreamCraft. Então, manos, espero vocês lá. Quem já tiver lá baixado, tiver colocado o ID, mano, comenta aqui embaixo. Ah, eu coloquei, eu já adicionei. Que daí eu vou entrar lá na StreamCraft e vou ver todos que já baixaram, todos que estão seguindo, todos que colocaram o ID. E no próximo vídeo, manos, eu vou dar os salves para este pessoal aí, beleza? Então é isso aí, nos vemos no próximo vídeo. Um forte abraço e falou! Could show you how.